Boa tarde, seja muito bem-vinda a mais um programa Conversa de Nez nesta tarde muito alegre Sempre animadas, claro. sempre bem dispostas E hoje com um projeto espetacular Para fazer chegar até si Aqui com uma história, com uma paixão pelo meio Já viram, eu, eu gosto Paixão, o que é que nós pensamos? Paixão Em paixão é Não referir Exatamente o quê? Aqui com muitas coisas Mas hoje também, dia da nossa rubrica Verdade Pois é, vamos ter a Rita Souza Que vem falar de um tema assim muito sensível, hum, aqueles temas que uns dizem assim, outros dizem assado sim. e as mães ficam no meio. E que é são sobre... viciados? É e os assim. colos, meu Deus, o, o que é que Os colos faz? traga os bebés, sim ou não? Deveríamos fazer votações, devem fazer nesse Instagram era, uhum. era não era. Já devem estar a tratar disso. O que é que acha sobre a sua experiência? Pode escrever lá nas nossas redes sociais. Na sua experiência, acha que deu cola mais? Ou hoje que olha para trás pensa eu deveria ter dado ainda mais cola ao meu bebê? É? Eu acho que sim. Eu também tenho essa Porque sensação. Eu já tenho muitas saudades. Mas eu não tendo saudades disso. <laughs> Tenho saudades deles pequenos. Eu estou sempre a referir a deles pequenos. Sim. bebés. E sim, colo nunca é demais. Sim. Mas olhando para trás também sinto isso. -se, que se calhar houve vezes que podia ter dado colo e não dei. Portanto, não sei se fôssemos fazer aqui uma, um, um inquérito aos pais se as mães não iam todas dizer isso. Não ah, sei, não sei, se calhar algumas que deram a mais e, e acharam se que agora. É mais. Pois Exatamente. não sei. Vamos ver aqui a opinião, pelo menos, vá. <laughs> Antes que se matem e esfolem aí desse lado, vamos ver aqui então a opinião da nossa Rita Souza. Fico connosco. Olá, o meu nome é Rita, sou consultora de babywearing, psicóloga, sou mãe de 4 pulguinhas e criadora da marca Pulguinhas e hoje venho-vos ajudar a responder à questão será que o colo faz mal aos bebés? Pois é, muitas vezes nós ouvimos que o colo cria manhas, vicia, estraga os bebés e faz com que fiquem mais dependentes, mas aqui hoje vamos desmistificar estas ideias que não passam de mitos ou de crenças das avós sobre o que de facto é mimar. Quando os bebés humanos nascem, nascem extremamente Imaturos, nós somos muito dependentes e na realidade nós temos. Quatro trimestres de estação, sendo que o último trimestre corresponde aos três primeiros meses de vida de, do bebê. É fundamental, durante este período, haver uma constante estimulação e interação que o rodeia, porque o cérebro do bebê não se desenvolve sozinho. Aliás, o mimo, o amor, o carinho são, na realidade, uns pilares fundamentais para um desenvolvimento harmonioso das nossas pulguinhas. E se é verdade que o colo é uma necessidade básica como a alimentação ou a higiene, também é verdade que é uma tarefa extremamente exigente. imaginem -se só ir ao supermercado e terem o carrinho do bebê a ser empurrado numa direção e o carrinho das compras a ser desviado noutra direção. Ou em casa das tarefas domésticas terem que estender uma máquina de roupa ou preparar uma refeição na altura em que o bebê mais solicita este colo, este colo e este conforto. Claramente é impossível. E agora vocês perguntam o que é que eu tenho aqui vestido? é um sling, um porta-bebês. O sling é uma incubadora natural que dá ao bebê a possibilidade de continuar a sentir todos os estímulos que esteve habituado a ouvir quando estava no útero, como, por exemplo, a respiração, o timbre de voz, até mesmo os balanceamentos. E estes são... Sensações que vão confortar uh, o bebê e vão lhe promover esta sensação de calma e de amor. Este contacto físico que ao qual o bebê sente, esta maior interação, mais atenção por parte dos pais, este carinho, vai fortalecer o vínculo entre os pais e os bebês. E sempre que um bebê transmitir com o um êxito de que está desconfortável portanto, sem chorar tem a fralda suja, está irritado porque sim ou porque tem fome, há uma resposta com feedback positivo que vai ajudar a fortalecer estes laços entre os pais e os bebês e esta autoconfiança. E ao darmos o colo que o bebê precisa e a respondermos ao seu choro, também estamos a dar-lhe, a mostrar-lhe que o mundo ao que ele chegou é de facto um mundo seguro e sempre que ele necessitar, nós estamos lá para o ajudar. Por outro, por, pelo contrário, quando nós deixamos que o bebê chore, uh, estamos a aumentar os níveis de, de uma hormona do stress, que é o cortisol, e por isso esta hormona vai uh, baralhar e destruir as redes neuronais, não só naquele momento, mas também nos 4 a 5 dias uh, subsequentes. E claramente o colo faz com que os bebês sejam também mais inteligentes. E aqui convido-vos a dar um pulinho ao, ao blog da Polinhas ao YouTube, onde nós temos uma entrevista que fala especificamente sobre esta questão do colo e da inteligência feita com a doutora Clementina Almeida. Então, agora, voltando aqui à, à questão do, do Sling, para além de ser um ótimo auxílio para nós podermos acarinhar e estarmos mais. Atentos às respostas do bebê é, sem sombra de dúvidas, um kit mãos livres. Permite maior liberdade nas tarefas no dia a dia, como há pouco eu referi, e por isso a gestão de podermos estar mais atentos ao nosso bebê e podemos continuar a fazer tudo aquilo que queremos continuar a fazer, sem que não queremos deixar de fazer por termos um bebê ao colo, a partida estará garantida. Então, respondendo à primeira questão: será que o colo estraga os bebês? Claro que não, até porque os bebês não vêm com prazos de validade. E pais que mimam sem pedir desculpa também são pais muito mais felizes e muito menos estressados. Portanto, bora lá mimar, bora lá aconchegar, bora lá dar colo. Pela Rita de colo até nunca mais acabar de, porque não tem prazo de validade. Exatamente. Agora sabemos que é um tema controverso. Fica aqui com mais uma opinião de um lado, portanto para agora tomar a sua decisão de quando é que uh, o colo é necessário até quando tem aqui também este material que pode usar que é o sling. Nós já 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 falámos aqui várias vezes sobre ele. Uh, tem também em programas anteriores onde explicamos isso como é que se coloca os vários tipos de de porta bebés no fundo que existem, não é? Para poder usar aqui cada mamã, a decisão é sua, faça como se sentir melhor. O importante é nunca se esqueça que, se também está estressada, se também está já muito cansada, Pensa isso qual. vai. E isso vai, exatamente, peça cola porque isso vai passar para o bebê e depois o bebê também fica estressado, a mãe cansa-se mais e fica aqui uma bola de neve. E, e não se esqueça, ninguém tem tudo sorridente e maquilhado e maravilhoso quando tem bebês. É só para saberem. Isso é só nas redes sociais. É tudo não bem assim. Está bem? É Pronto. Portanto, se estás está esgadilhada, está bonita à mesma, uh, são sempre alturas difíceis, você é que vai saber o que é que é melhor para si e para o seu bebê. Respire fundo e decida em consciência e a decisão que tomar de certeza que foi a certa. É isto que eu acho. Muito bonito. Agora, se é com muito colo, colo já não me meto nessa Isso assunto. É consigo. Exatamente. Sou exatamente. Porque cada família é cada família, cada pai, cada mãe. Cada é, bebê. Cada bebê, exatamente. Cada pronto. bebê, ainda há pouco estávamos a falar sobre isso. Há bebés que exigem, exigem mais cola. Há outros que nem por isso. Porque... Nem gostam, há bebês que nem gostam, nem de, gostam. de cola, só querem o bercinho deles e pronto. Olha, é assim. Não se explica, não vem com. Com o um manual de instruções. Um manual de instruções. Uh, portanto, Era cada bom. dia já vale o seu mal, não né? é? Exato, exato, exato. Não, não, não stress, está bem? Eu acho que este é o maior Sim. segredo para quem foi mamã, é não stress, acalme-se, se está a ficar se assim. Compare, não compare, não filho exato, exato. com outros. Cada, cada criança é única e a sua criança é única, usufrua da melhor maneira porque eles crescem tão rápido. Pronto. E depois vai ter consertada. saudades de dar a cola, portanto, pense nisso. Depois pode ir dar a cola aos filhos dos outros, também é verdade. <laughs> Eu ontem pus um sucessório à criança, <laughs> a um bebê é de três meses. Ah, que é, que é a tarefa fácil para mim é sempre pronto, assim. exatamente, é isso. Eu, assim, oh, é um bebezinho. Assim, um bebezinho, assim. eu... é isso. É uma coisa simples, mas dá, dá eu saudades. fiquei muito contente por ter feito. Portanto, olha, aqui estas duas pessoas acham que se calhar poderiam ter dado colo, vale só o que vale, poderiam ter dado um bocadinho mais, se calhar. Uh, pronto, ficava aqui a saudades E redes sociais, Cláudia Para eles poderem lá dizer-se Sim, colo, não colo hum, Mas não se batam Nós somos amigos uns dos outros Cada um tem direito dando a, op... a opinião de cada um Exatamente Cada um faz como quer e, e pronto Facebook Conversa de Mulheres Instagram Instagram ponto mulheres. Deixa então o seu, o seu voto Sim ou não Talvez Conforme Pois, se calhar temos que ter essa decisão não é? Só uma ideia e Depender depois, e não é só isso que temos disponível para si nas redes sociais, mas também toda a informação relacionada com o programa e com as nossas convidadas, as páginas, seguir as páginas das nossas convidadas, tem programação, promocionais e, portanto, siga as nossas redes sociais e partilhe. No YouTube consegue aceder Através do canal Curiacos TV consegue ter acesso a programas completos, não só do Conversa de Mulheres, mas, claro, do Conversa de Mulheres. Para quê? Para que não perca nada e, claro, que é o grande objetivo é que você partilhe e através do Youtube dá para partilhar de várias maneiras portanto é uma boa ferramenta para dar a conhecer estes projetos para dar a conhecer este programa e irmos todos cada vez mais longe É verdade porque ao partilhar está a apoiar estas mulheres, está a apoiar estes projetos como sempre digo aqui faça ou quando assim lhe faz sentido quando a pessoa em questão lhe fez sentido quando o projeto para si faz sentido quando a opinião da pessoa, aquilo que ela veio trazer faz sentido, mas partilhe porque ao partilhar, ao fazer um like, ao fazer Fazer um save, um, o um post vai estar aqui a dar força a isso e assim leva estas mulheres mais longe. E nós agora. É assim, o supositório parece uma coisa assim <laughs> agressiva, Hoje em todo momento, porque tu estás a falar com a criança, estás a, acal a acalmá-la antes de, estás a acalmá-la, estás a falar, a dá carinho depois das, estás a cuidar, colocando um supositório, estás sim. a cuidar exato. e depois das os miminhos novamente e tudo isso é tão gostoso. Exatamente, exato. e não exato. tem que ser só um momento doloroso, não é? Não. Se a pessoa já está tem aqui, stress, se, aqui se, exato, se, se a pessoa já está estressada. Que é o que acontece muitas é vezes. O suitor não é eu se uma coisa qualquer. Exatamente. Envolve muita coisa. Não façam essa cara de enjoados. <laughs> é porque são ali ainda, não são mamães, ainda não tiveram que é passar que por mor... isso. E o bebê era tão gordinho, tão fofinho. Oh. Pois ele falou comigo. Pronto. Foi muito bom. Nós agora podemos falar com a nossa convidada. <laughs> Pronto. Então vamos passar aquele seguidor e vamos apresentar aqui a nossa convidada. Até já, até já. E então vamos dar aqui as boas-vindas à Letícia. Tu é que descobriste o segundo nome. Ah! Peraí! Sua. Sua. Bem-vinda, Letícia. Obrigada, obrigada. Que é a responsável, junto com o seu marido, que temos ali do outro lado da câmara Sim. a tirar fotos. Não se consegue contar. Tem vir ao programa das manhãs, Exatamente. Não sei se vieram ao programa das manhãs, acho que. Não. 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 Já, Não. já vamos convidar. Sim, o, que... o casal. Exatamente. Pela abertura da Agência de Comunicação, Sr. Jorge. Sim. Oh, senhor, você diz de outra maneira. Cá em Portugal, senhor. Jorge. Seu Jorge. Seu no Jorge. Brasil. Seu Jorge. Seu Jorge. Seu Jorge, pois é, pois é. E então é... seja muito bem-vinda. Obrigada. E vamos aqui conhecê-la antes do projeto. Sim. Nasceu no Brasil? Sim. sim. Então como é que era em criança? O que é que se imaginava a seguir? Bom, quando era em criança sempre era muito inquieta. E desde pequena. Sério, tem um ar assim muito. Ah, assim, sim, é só aqui. É só o é. ar. Então, para uh -huh. crianças irrequietas, depois pode um ser maravilhosas. Assim, porque... E eu brincava muito, por incrível que pareça, de trabalhar. É. Então, eu tinha meu próprio banco, meu pai, na altura, trabalhava em banca, então, eu pedia os papelinhos do banco Sim. e tudo mais, ficava ali brincando de banco. Então, eu sempre muito envolvida com essa parte de inventar brincadeiras, de criar coisas e junto com os meus dois irmãos também. Colocava eles para ser os clientes ou os meus funcionários. Eles são mais novos. São mais novos, Exato. Mais... já já estamos a perceber. Eu é que colocava eles a fazerem Exatamente. aquilo, eles não escolhiam Eles eram o que eu queria. Até mesmo em algumas atividades, por exemplo, que a nossa mãe pedia para ajudar em casa e tal, então eu já ali dava um jeito. De... De colocar cada um numa... tarefa, tarefas, distribuir tarefas. Sim, é, exatamente, é, delegar, é, exato, exato. É porque... Mas sempre foi muito criativa, brincalhona, alegre, enfim. O que é que se imaginava a fazer em crescida? Eu tinha, na verdade, sempre tive em mente veterinária mas e publicidade. Coisas Ve super Veterinária iguais. e publicidade. Pouca. Bem, veterinária é aquele sonho de todos os miúdos, porque gostam dos sim, animais, é. É o pai, é tomar conta dos animais... Publicidade vem de onde? Vinha da curiosidade de saber como é que as coisas entravam dentro da TV. Então como é que o que que acontece Sério? dentro da TV? É porque publici era mesmo publicidade Exato, as imaginava. campanhas assim. Algumas algumas marcas no Brasil me chamavam a atenção desde pequenas, né, a publicidade, os comerciais e tudo mais, e eu queria entender como é que tudo aquilo funcionava. Não é uma coisa muito vulgar nos miúdos, a menos que tenham, de alguma é maneira, uhum. sejam expostos a isso, não é? Bem, os anúncios sempre apareceram na televisão, Sim. não é? E sempre é aquela parte que os miúdos gostam, porque são muito rápidos, têm logo a informação, e os miúdos sempre acham, mesmo que não entendam, acham fascínio. Mas pensar que quer fazer disto a vida... É uma coisa assim. Ah, isso começou ali pelos 14, 15 anos, que eu já também, desde muito muito cedo, já quis trabalhar, ter minha independência, ter o meu dinheiro, comprar minhas coisas. Então começou nessa altura a despertar um pouco a curiosidade. Veterinário, abandonei a ideia, porque. Que afinal final não queria dar picas aos animais exato e eu que é, eu, tenho... eu, <laughs> eu desmaio quando vou ah, fazer as análises e tal peço para tirar deitada porque senão eu posso desmaiar oh. ah, eu falei pronto já tenho medo de sangue não dá não não dá não, para não. Ser não, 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 não não e aí ingressei na publicidade portanto ficou fácil a escolher Sim. aqui então e na publicidade descobriu como é que os anúncios entram na televisão descobri descobri e um ponto também que eu Quis entrar na publicidade era para fugir da matemática. Ah, só que não Deus. fugi, numa, porque não Porque na, na aula de mídia, de meios, Sim. matemática pura. então... E muitas é, análises é, dos é, dados e comparações é, é, é. e Fala médias, fugir moda, aquelas coisas todas fazem parte do Porque aqui eu da achava que era só criação. Ah, é só criar, é só, enfim, né? ali fazer o roteiro de um filme, só isso, mas não. E a publicidade que a fascinava era essa dos, dos, do tipo dos anúncios, portanto, os mini-filmes que são feitos ou todo o tipo de publicidade? Era todo o tipo de publicidade. E na própria universidade eu descobri que não era muita área da criação, que que eu tinha ali um, uma conexão maior, e que era a área dos negócios. Então, a área... Interessado. É, então, a área dos negócios. Que, era que é isso da área dos negócios? Vender uh, e estar tá na linha de frente do business da agência. Então, eu trabalhei. e Money. Mana yeah. Money. Yeah. Money. <laughs> Vem aí. Então, as agências que eu trabalhei no Brasil, eu sempre fui da área de novos negócios, de new business. Então, é onde eu ia ali angariar os clientes, com o perfil né, de clientes que a agência. Queria trabalhar, batia na porta de cada um, apresentava a agência, levava os clientes para a gente. Qual é que é o perfil que é preciso para fazer esse tipo de trabalho que está a falar? De ser um angariador aqui de novos negócios, mas que lá está, dentro do perfil, uhum. daquilo que a agência também vai fazer e vai fazer bem, e o cliente vai ficar, não é? Porque há aqui um, um, uma situação bilateral, não é? Sim, tem. Eu acho que para tudo na vida, primeiro você tem que ter paixão pelo que faz. Então, essa área de novos negócios para mim sempre me fascinou muito. No entanto, quando eu faço né, um, um regresso ali na minha infância, eu sempre estava muito nessa posição nas brincadeiras e até mesmo em pequena. Era sempre muito líder. Sim. A maneira como falou de si em é pequena era já uma pessoa que já fazia é, tudo, até mesmo em pequenos empreendimentoszinhos assim, em, em atividades que eu fiz para para gerar negócio, uhum. sempre estive nesse né, nesse papel. Então acho que primeiro você tem que gostar, porque precisa ter muita resiliência, é muito mais não do que sim, é muito mais porta fechada e você conseguir perceber ali uma portinha um pouquinho aberta e você entender e perceber como que você chega ali perto né então tem que ser também uma percepção e um feeling também muito aguçado porque é aquela história é o momento certo é a hora certa não existe sorte né uhum. acho que o fator sorte ele vem muito acompanhado de um trabalho de persistência que... de consistência é? De, de Também ver os indicadores, não é porque vai percebendo aqui aquilo não funcionou. Se calhar é, é porque não. eu fui antes do tempo, ou fui já à tarde, ou não fui tão preparado. Então tem isso. Acho que é, que é paixão e muita resiliência em enxergar oportunidades. Trabalhou muito tempo no, no Brasil? Sim, foram 20 anos no Brasil. Sempre aqui neste. Sempre, na área de novos negócios. Também, isso em minha agência de publicidade, mas também em editoras, em agências de marketing cultural, eventos, mas sempre na área de novos negócios. Portanto, sempre aqui é ser a angariadora. Exato. É, é. Aquela que vai buscar, vai buscar, vai buscar. <risos> Networking. <risos> e aqui, esta vontade de empreender, ou seja, de ter um negócio seu, uh, também fazia sentido? Sim, né? no Brasil, antes mesmo de eu vir para Portugal, eu tive a oportunidade de trabalhar numa agência, eu entrei como colaboradora e eu também conheço os meus limites, sei até onde eu posso ir, sei que tipo de resultado eu posso trazer e eu desafiei na altura o meu antigo chefe e falei, olha, se eu bater a meta, eu viro sócia da agência. Iba, meta tem seis meses. É isto, mas eu, é, é, é isto que se vê aqui na Letícia, é esta, esta força que não, que não, que se eu olhar só para si, não diria que estava aí essa força. Agora, a falar é, é claro e evidente como água, como Sim. água, que é esta força, eu vou conseguir, vou Sim. e é aqui que eu quero chegar. Exato. Portanto, empreender sempre. Sempre. E nas empresas que eu trabalhei, eu sempre também tive esse, como que eu posso dizer, o espírito do empreendedorismo, não é? Mas intra empreendedorismo. Então eu sempre levei muitas empresas como minha, é minha, eu vou fazer acontecer. E aí eu tive essa experiência do empreendedorismo é, mais forte, assim, dentro de publicidade, dentro de agência de comunicação uh, no Brasil. Então a partir daí também a minha visão era muito só de negócios e a partir dessa altura eu comecei a ter uma visão 360 de como realmente a agência funciona, a agência tá ali no dia a dia, porque uma coisa é angariar os clientes trazer. E depois alguém faz. Depois alguém faz e eu ia à vida. Eu ia lá e... E vou buscar e... outros e trago, Exato. Né? Sim. E aqui não. Aqui eu tive que realmente entender como é que um negócio funciona. E aí eu Do fui especializar, é eu... Eu fui fazer uma MBA em negócios e fui procurar ali me desenvolver mais para... Para fazer, chegar aos seus próprios patamares, não é? Mas tudo a correr bem no Brasil Sim E vim para Portugal Como é que surge essa oportunidade? Portugal já está na minha vida desde que eu nasci Então meus avós são portugueses Temo, visto que mudou o sotaque, repararam? Uhum. Eu adoro isto, eu adoro isto que fazem Que eu acho que nós também fazemos Mas reparo mais os outros, não é? é. Então, desde meus avós são portugueses Então desde também de pequeno eu falava para o meu avô: ah, quando o senhor quiser voltar para Portugal eu volto ah, o seu avô era português, mas estava lá no Brasil? Sim, meu avô e minha avó, do hum. lado do meu pai. Então, os dois portugueses, dele é da Madeira e tudo mais. Ai, que giro! Sim. sim. Então, eu sempre tive muito essa conexão, sempre tive muita vontade de conhecer Portugal. E em 2016, o meu avô já se foi, não está mais aqui, então não consegui voltar com ele, mas pronto. Uh, minha avó um dia chega na casa da minha avó e todas as mulheres da família comemorar a vinda para Portugal. Eu falei para lá, como é que vocês vão para Portugal e eu não vou? Eu também vou. Então a primeira vez que eu conheci Portugal foi em 2016 uh, com a minha avó, depois de 60 anos que foi para o Brasil. Que giro! Então a gente conhece. E o que a, que a, que a, a avó achou Outra coisa completamente. Ah, incrível. ela achou outra coisa. A avó ela... de onde? Da Ilha da Madeira? Da Madeira, pois é, Então, nós fomos para a Madeira primeiro e aí ela já achou tudo diferente, claro, 60 anos. 60 anos é muito tempo, é muito tempo. Aí vai conhecer os lugares todos, onde morava e tudo mais. E eu, eu pisei aqui e, na altura, estava tava três meses com meu marido, de namoro, e liguei para ele e falei, olha, acho que eu vou mudar para Portugal. E aí a partir daí ele deve ter adorado essa ideia. É, ele gostou porque ele estava gostou? Ele pensando... Sim. Meu Deus, ele a já estava a pensar mudar. Ele estava a pensar em mudar por... do Brasil, mas para outro para outro ah, país. Okay. Não para cá, Acho que Portugal não era, não estava Não ali. estava nem com Na mira começando pela ilha. Oh. Ah, que É muito bonito. É, é lindo, não é lindo? e aí eu falei para ele eu falei olha mas você tem que vir para cá e sentir o mesmo que eu senti porque se você não sentir a conexão que eu senti não vai dar certo e aí seis isso é, isso é tudo muito sério para três meses de namoro não é pois sim mas pronto é. pronto e aí seis meses depois aí eu vim em fevereiro de 2016 depois em mar em novembro a gente volta aí ele vem comigo a gente também vai para madeira e aí se encantou também. E aí a gente começou todo um planeamento de mudança de vida, de vir para Portugal e Sim. começar uma vida nova. Uau. Exato. E então é neste vir para a paixão. É, porque... Portugal, a paixão, é uma... a paixão é Portugal, <laughs> exato. Pensaram, também era o amor da sua vida, mas neste caso foi a paixão é. por Portugal. Sim. E então como é que surge aqui a criação de uma empresa, não é? Porque vêm, cada um tinha se calhar as suas coisas lá, não é? Sim lá eu estava né como como sócia dessa agência desde que eu vim para cá comecei a pesquisar muito o mercado de comunicação principalmente comunicação digital então há uns cinco seis anos atrás era muito diferente do que é hoje uhum. né? é, e eu vi que tinha muito espaço né eu falei pronto tem espaço como é que eu vou chegar nas pessoas? Não, do mesmo jeito que eu chego aqui? Na verdade, não é. Mas, enfim... Não é da mesma maneira. É, não era é da mesma É um maneira. público muito diferente. É, exato. Então, a gente começou ali durante dois anos e meio a planear tudo. Uh, meu marido também, uh, na altura, tinha uma empresa de recrutamento e seleção no Brasil, de anos, da família. Então, mais de 20 anos a empresa. E a gente começou a trabalhar em projetos pessoais, né? Eu, na altura, estava pensando em trazer essa agência para cá e ele, um outro negócio que a gente tinha no Brasil, que era um e-commerce de guloseimas saudáveis. Guloseimas saudáveis. Sim, Do sim saudáveis. Dos sim saudáveis, sim. Né? sim. E aí, quando foi ali em julho de 2019, a gente se muda para cá, e com um mês que eu estava aqui, eu decidi que eu não queria mais seguir é, com a empresa que eu tava anterior, porque eu já não acreditava, já não me conectava mais com os valores, com a forma de gerir, com uma série de coisas não tão legais que aconteceram. E a partir daí, eu comecei a desenhar um lugar que eu gostava de trabalhar. Foi qual é o lugar que eu gostaria de trabalhar? Como, como que seria? E aí eu comecei a desenhar o que seria sua Jorge hoje. Seu Jorge, e de onde é que vem aqui o seu senhor Jorge? Não sei. É seu senhor Jorge, é o seu Sr. Jorge, na mesmo. verdade, é. é o seu Sr. Jorge. O, o marido? vosso? Sim, é é o, nome do marido? é o nome do seu marido? Alexandre. Foi. Não é então, Jorge, estão a ver? De onde é que vem o Jorge? Quem é o Jorge? É o filho, não? Não, também não vai ser o nome do filho. Mas Jorge vem nesse momento que eu estava ali a desenhar como é que é ser essa empresa, como é que é a empresa que eu gostava de trabalhar, e eu tava meio também comecei a pesquisar nomes de agência que percebi que a grande maioria das agências ou são agências internacionais com nomes em inglês ou as próprias agências nacionais com nome em inglês, uma ou outra com nome em português. Eu falei, eu não quero um nome em inglês, porque eu quero ser uma agência que eu faça essa conexão Brasil-Portugal. Eu quero fazer muito essa conexão. E aí uma amiga falou, então por que você não faz uma homenagem para Portugal? E na hora me veio a imagem lá de cima da vista do castelo de São Jorge. Aí eu já tinha, a primeira vez que eu visitei, eu então, já estava cá no continente. Já, sim. Então, quando eu fui ao castelo, eu vi aquela vista, eu fiquei fascinada, eu fiquei ali, né, alguns bons minutos a, a apreciar a paisagem, li um pouco da história do castelo, e tal. e aí também eu fui um pouco ler a história de São Jorge. Uhum. E aí eu falei, hum, essa empresa que eu tô aqui a planear é uma agência, é uma empresa corajosa, que não tem medo dos obstáculos, né? Que coloca muitas pessoas no centro, Falei, então é isso. Vai ser, só que você, São Jorge, vai ser Senhor Jorge, porque cá em Portugal é senhor, senhora, né? É, é. <laughs> é exatamente. E aí pronto, e foi assim que surgiu. E o marido concordou e concordou, tudo. Concordou, concordou. E, então, e assim nasce o Sr. Jorge. Sim. Em vez de nascer o bebê Jorge, sim. nasce o Sr. É Jorge. é um bebê. É um bebê. Já é um, já é um bebê então, muito tá crescido, porque já cresceu aqui su... muito em pouco tempo. Foi um bebê muito bem alimentado. Ficou não lhe faltou. <laughs> e eu sugeria já nós vermos o, o vídeo que nós temos aqui a apresentar o senhor é, Jorge. Sim. O que é que acha? 8. Vamos lá ver isto. Vamos ver vídeo. a carinha. Nasci de uma transformação. Do topo de uma montanha, vim com uma visão. Surgi de uma vontade de ir além, da coragem de sair dos padrões. Vim para construir relações, conexões que transbordam fronteiras, transcendem barreiras, que transformam vidas inteiras. Pelo Anestorar, pela comunicação, pelo caminhar lado a lado. Gosto de unir saberes de muitos por aí que compartilham do horizonte de enxergar pessoas e negócios com E O meu propósito é transformar e despertar a essência de marcas e parceiros, porque nunca serei só um trabalho, serei sempre uma história uma evolução. Prazer, sou o seu Jorge. Digital and creative, Prazer, senhor Jorge, Rutraújo. <laughs> e então quem é que é o Sr. Jorge? O que é que é. <laughs> sou eu! <laughs> sou eu, Sr. Jorge a agência. É uma agência de comunicação, É uma agência de é? comunicação com foco no digital, mas a gente tem um ADN muito forte em estratégia, né? Então, tudo que a gente faz tem dados, tem estratégia para Lá foi a matemática foi o dela, mas ela dela, por segue a resto incrível, da vida. E por incrível que <laughs> pareça hoje, eu Amo analisar dados, okay. é, porque dos dados trazem muitos insights e, e também eu consigo, é, é engraçado fazer essa correlação também com a área de, né, de New Business, porque você consegue enxergar oportunidades que uh, só os dados podem te dar, né? Contra fatos, né? não há argumentos. Então, é verdade, é verdade. É, é, é muito nisso. Uh, e aí, a partir dos dados, a gente desenha toda a estratégia, a parte criativa para gerar resultados para os uhum. clientes. Quem é que são os vossos clientes? Hoje em Portugal a gente tem a Sodexo Portugal, né? então que é a empresa de benefícios, de cartão refeição. Foi o nosso primeiro cliente cá em Portugal, foi muito, ah, como que eu posso dizer, curioso e também me pegou bastante de surpresa porque faziam dois meses que o Senhor Jorge tinha nascido e nós já fomos convidados para um concurso. Uhum. Então estavam lá oito agências portuguesas e nós acabadas de nascer e de pisar. Também portuguesas, porque já eram, Sim. é o senhor Jorge. E acabadas de pisar em Portugal. Sim. Então, assim, pensem no meu português. Sim. <laughs> Não é? Sim. Então, é... mas o que aqui eu acho que, que, que trouxe de diferencial foi muito essa parte da estratégia. Como a gente tem a estratégia como centro de tudo que a gente faz, seja uma comunicação para as redes sociais, uma um website ou uma estratégia de mídia de off TV, seja o que for. A estratégia faz muito parte do nosso dia a dia. Então só que sou portugal foi o nosso primeiro cliente foi através de um concurso. Quando eu pergunto os clientes é pergunto quem é que podem ser as, as pessoas neste caso empresas já percebemos Sim. que podem ser os vossos clientes são empresas que uh, eu costumo falar têm um problema de comunicação têm uma equipa que precisa ter um foco mais estratégico e que precisa de um parceiro uh, para dividir essa responsabilidade. Né? Porque a nossa equipe é especialista no que faz. Tem Hoje a gente está aí com. Você uh, juntando... é que eu disse que o senhor Jorge cresceu muito. Brasil, começaram dois, não é? Sim, dois. Começaram dois. E hoje já são mais de 30 colaboradores entre Portugal, Exato, entre Portugal e Brasil. Portugal e Brasil. Então, é, as empresas que a gente trabalha. São empresas que têm uh, B2B, então são empresas de serviço que vendem para outras empresas. Uhum. E tem um segmento que é muito forte dentro da Seu Jorge, que são as ADR Techs. Então, a gente... acho que? São as empresas que vendem soluções para os profissionais de RH. Ok. Né? Então, a gente é, é muito forte nesse segmento de atender empresas que vendem algo para o gestor de RH. Seja benefício, seja uma plataforma de recrutamento e seleção, seja outras soluções. Portanto, uh, vocês aqui analisam, veem e criam uma estratégia para a empresa comunicar melhor. Isto, tentando eu entender que percebo Sim. muito quase zero, é isso. a menos. É isto que fazem. É isso. Qual é que é esta importância das empresas comunicarem, de conseguirem chegar a... Uh, fora de conseguirem chegar mais longe, não é no fundo? Sim, claro. Hoje se a gente for analisar há muita concorrência, analisar, lá, né? Lá, tá, viu? É, há muita concorrência, então há várias outras empresas que fazem o mesmo que nós, né? Ou o mesmo que os nossos clientes. Então quando a gente entra, a gente consegue perceber quais são as oportunidades, qual é o posicionamento que essa empresa vai ter no mercado, uhum. entender como é que o nosso público final se comunica e como é que a gente como empresa precisa se comunicar com essas pessoas para uhum. a gente poder entregar um produto que faça sentido, que atenda dores, que atenda necessidades e que vai ajudá-las é, no dia a dia. Então, a comunicação, ela envelopa tudo isso, com a parte criativa, com as estratégias para diferentes canais e uma empresa hoje é, precisa cada vez mais comunicar de forma mais personalizada, mais como se estivesse numa conversa com... Porque é isso que as pessoas hoje privilegiam, não é? Sim. Sim, sim, As pessoas hoje elas não querem mais é, só comprar, né? Ah, eu estou comprando aqui um produto porque eu preciso. Não é só isso. O que é que tem por trás dessa empresa? Querem se conectar com aquele produto, com a, ou com a pessoa, a ou com, seja, que traz, né? o que ela né? O que ela faz além disso? Então aí esse é o nosso trabalho: é despertar a essência dessas marcas e transformá-las através da comunicação muito bem tem aqui uma uma consideram-se human to human yeah sim que é que, yeah. <laughs> que é que isso quer dizer significa que a gente olha primeiro para as pessoas né por trás de marcas a pessoa diretores de marketing gerentes de marketing há pessoas e muitas das vezes essas pessoas assim como os nossos colaboradores têm desafios têm metas têm objetivos e o que a gente olha primeiro é para a pessoa. Então a gente coloca as pessoas no centro e tenta também potencializar e despertar a essência de cada uma delas através do nosso trabalho, né? Seja ali tendo uma escuta mais ativa, entendendo como a gente pode ajudar mais, é... enfim, entrando um pouco mais no, no, no dia a dia de cada um e também ajudando a direcionar. Para também chegar ao outro lado e o oh, humano é para o outro lado. É exato. É exato, Porque relações entre empresas normalmente é um, um pouco fria. No nosso caso, a gente primeiro olha para o indivíduo e depois a gente entende o que é a marca. Para. A gente sempre tenta entender quem está ali é, liderando aquele time e representando aquela marca. Muito bem. Tem também outra, outra fra frase aqui. O Sr. Jorge é uma consultoria de comunicação com Mindset Growth. Sim, o Mindset growth faz é o que eu falei da questão de analisar os dados. Exatamente. Né? Então, a gente faz um investimento considerável em ferramentas de análise de dados, justamente para que a gente possa extrair de diferentes formas e lugares e, enfim, e dar o um match em todas essas informações para que a gente tenha insights para desenhar estratégia, quando diz desenhar estratégias é o quê? É como é que aquela pessoa se vai promover? Como é que aquela empresa se vai promover? Sim, qual é o lugar que ela ocupa no mundo, uhum. né? É, qual, aí, quais são as pessoas que ela quer se conectar, com as pessoas. Onde é que essas ir, pessoas ou, estão, não onde é? Onde é que elas estão? O que é que elas leem? O que é que elas consomem? Qual é a jornada dela de comunicação? Então ela está mais no Instagram, uhum. ela está mais no LinkedIn ou ela lê mais jornal? Então a gente consegue fazer todo esse mapeamento. E depois disso, entender qual é o caminho criativo que a gente vai seguir. Então, qual é a mensagem, qual é o tom de voz, qual é o conceito criativo, né, que é o toque ali do layout, do design, como é que ele tem que ser, para literalmente a gente conseguir, com a estratégia de mídia. Comunicar, lá está, comunicar chegar à pessoa. E a empresa ter resultado. Porque hoje uh, fala-se muito Instagram, de todas as redes sociais, mas na realidade. As pessoas não estão todas em todos os sítios, não, não é? Não. Cada perfil está em várias redes sociais diferentes. Exato. Não é? Por exemplo, há, há pouco a gente ganhou um cliente no Brasil do mercado de, de financeiro uhum. e eles não querem estar nas outras redes porque o principal público dele está só no LinkedIn. Então, Exatamente. prefere ter um conteúdo de qualidade, um conteúdo mais aprofundado num canal que ele sabe que vai se conectar. Em que, que, ele... e que é, mais, é, um, é um canal mais, profici... mais profissional, na realidade, sim, sim. em que as pessoas têm aquele, aquele ar mais profissional. É, não exato. sei qual é a palavra certa é, para usar. É. É, isto. é, e que você fala de assuntos mais ali do, do dia a dia profissional. No Instagram, no Facebook, é muito mais pessoal. Né? Não que essas plataformas não sejam importantes para as empresas. Não é? então, mas se calhar não são importantes para todas as para empresas. Para negócios, é exato. É, e eu, eu estou a falar isto porquê? Porque não há muito tempo nós tivemos aqui alguém que é especialista em Instagram para negócios. Então, Mas para mostrar este lado que, ok, o Instagram é muito bom, uh, falámos, demos aqui algumas dicas, uh, tivemos uma expert portuguesa aqui que ajuda também uh, pequenas empresas, pequenas mulheres, mas que se calhar aquilo que funciona para uns... Pode não funcionar para o outro, é não é? Exato. Portanto, a pessoa deve sempre aqui pesquisar, procurar aquilo que se adequa, lá está a sua essência, a sua identidade, é não Exato, é isso mesmo. E nós temos aqui um outro vídeo para ver. Que antes de o vermos gostava que, que o comentasse, que é sobre uma campanha que vocês ganharam um prémio. Sim. Isto tem crescido, como é que é? Portanto, uh, começou tudo com duas pessoas, com uma ideia, com ganhar aqui um concurso no meio de outras uh, empresas, mas como é que isto se transforma assim numa coisa que já ganha um prémio? Sim, <laughs> pois. Prémio também era uma coisa que eu não acreditava muito. Não? Então, não? Não, então, não Então, a não, mulher que eu vou é, chegar daqui a seis meses, a é ser assim, sócia, eu muito, não acreditava muito. Muito, não sei. Eu estava aqui a, ver, a tentar ver a reação do seu marido, era ele que acreditava? Não, acho que. É, sim, eu, na verdade, acho que no fundo, no fundo, sim, eu acreditava. Desejava, mas não acreditava. Exato. Mas, porque assim, uh, prêmios muitas das vezes, a gente acaba criando campanhas fakes e tudo mais para estar ali. Uh, naquela, naquela premiação. Né? Então, tem algumas agências. Não sei hoje em dia há é tanta essa prática, mas há um tempo atrás existia. Fake, portanto, são campanhas que são Campanhas que acabam acabam sendo criadas especificamente exatamente. para pressionar. Não são campanhas, não são campanhas feitas para um cliente, é são exato. campanhas isso para explicar. Eu já é que em... fala falar assim no nível, pois eu não sei se o é. nosso público chega lá. Não, mas são vamos... campanhas que são feitas só para para, para entrar no concurso, é não exato, é? Exato, É específica só para concurso, não é uma campanha que foi criada e foi para a rua? É? é um bocadinho assim. Bem, não sei qual exemplo vou dar, mas pronto, ok, continuamos. Uh, e então, nesse sentido, que eu, não acred... que eu não acreditava muito em prêmio, eu falava, não, a gente tem que gerar resultado para o nosso cliente. Exatamente. O é que prêmio eu... ele vai ser uma consequência desse resultado. E esse cliente é um cliente do Brasil que é a Reciclos é uma ONG e eles fazem um trabalho o, em... ONG não é yeah, isso ONG não é ONG, <laughs> Sim, <obrigada. risos> um ONG. Uh, é só eu estou só fazer o translate ONG e é uma instituição sem fins lucrativos Sim. que faz um trabalho de logística reversa onde ele faz um trabalho de conscientização que as lâmpadas não podem ser descartadas no lixo comum e eles disponibilizam Uh, coletores em vários lugares uh, para que as pessoas possam ir lá e entregar as suas lâmpadas e depois eles fazem esse trabalho de recolha uhum. e dar o destino correto. Então, a gente foi convidado né, para trabalhar com eles e a gente fez toda uma campanha um ano passado com esse foco em conscientização, em conscientizar as pessoas de que lâmpada não se joga no lixo comum, que existe um lugar correto para se descartar as lâmpadas e quando eu vi no final do ano tudo que a gente tinha feito no ano, todos os resultados, eu falei, gente, isso não pode ficar na gaveta. Claro. Esta, esta tem que ir para o prêmio. Essa gente aqui, vamos, vamos escrever e vamos ver. E Portugal me despertou muito essa questão do prêmio também, porque aqui existe, né? Tem o, o Lusofono de criatividade e tal. Eu falei, ah, vamos. vamos que escrever em duas categorias, bichinho, uma é de si, campanha é? web, outra de produção de vídeo web, vamos ver o que, que acontece. E quando veio shortlist, eu não acreditei, depois, quando veio o resultado também, não acreditei. Meu marido quase teve um infarto. Meu Deus, não <laughs> Eu achando que a gente tinha ganho só em uma categoria, mas não, eram nas duas, então, as duas categorias que a gente inscreveu. E isso me mostrou que, sim, o prêmio é. Porque é... dá visibilidade, né? Além de dar visibilidade, ele traz uma motivação muito grande para a equipe, porque é o trabalho deles que estão ali. Eu não faço nada disso sozinha. Né? Claro, Tenho uma claro. equipe toda que faz isso acontecer no dia a dia. Então, na realidade, o prêmio é muito mais nesse sentido. O significado para mim do prêmio nos dias de hoje é muito mais para que eles se valorizem como profissionais. E depois uhum. vem a visibilidade. E agora já está tudo cheio de vontade de ver isto. Temos de lançar o <laughs> que, vídeo. Que, que ganhou o prémio. Sim. Então vamos lá ver aqui. Desculpa, foi... Ah, Só um detalhinho, uma besteirinha. Vamos lá que... Eu queria que você soubesse que... Que descarte de lâmpadas deve ser feito no lugar correto? Isso mesmo, Marcos. Tá passando o carro de sonda Reciclas pra te avisar que não pode jogar lâmpada no lixo comum, hein? A Reciclas tem um ponto que entrega bem perto da... Hum? Você sabia que descarte de lâmpadas deve ser feito no lugar correto? Não, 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 eu sei. Eu sei, eu, eu sei, eu sei. Olha só. Primeiro passo: você pega a lâmpada queimada, aí depois você pesquisa um ponto de coleta mais próximo, depois disso você vai até lá e aí você pega essa lâmpada e coloca num ponto reciclo. Eu juro que eu vou fazer! Isso mesmo, muito bem, Marcos. Faça a coisa certa. E não contamine o meio ambiente com mercúrio. Acesse reciclos.org.br e encontre o ponto de entrega mais próximo de você. Reciclos. Queimou, reciclou. O que, é que fazem as suas lâmpadas, Cláudia? Elas vão começar a falar contigo. <laughs> vai começar a ser perseguida. Sim, aquela voz, aquela, aquela lâmpada. Mais não nada vale. vai correr bem enquanto eu não colocar a lâmpada no <laughs> Quando não reciclar a lâmpada. <laughs> Portanto, foi esta, esta campanha que ganhou o prémio e que calculo que também os clientes tenham ficado muito contentes, Sim. não é? Cara, muito contente, foi muito bom. Então este ano a gente tem uma nova campanha. Então... Já estão preparados, agora, já, está, agora já, já ganharam aqui o, o Gostinho. Sim, sim. E nós estamos aqui a entrar nos minutinhos finais. E a, a Letícia falou-nos que pensou, quando pensou aqui no Sr. Jorge, num sítio onde. Quisesse trabalhar, que fizesse sentido para si trabalhar. E a sua empresa tem um modelo de trabalho inovador uh, que gostava que nos explicasse, incluindo aqui os quatro dias, o peraí, uh, remote first e quatro dias de trabalho na semana. Eu adoro a ideia. Diga-nos tudo. Sim, eu também. <laughs> Por isso que a gente desenhou um lugar ideal para trabalhar. É, lá no, no setembro, mais ou menos de 2019, que foi quando eu comecei a planear, senhor Jorge, eu já desenhei nesse, nesse modelo aonde nós seríamos uma agência sem fronteiras, sem barreiras, que a gente pudesse ter colaboradores espalhados por qualquer canto do mundo e também atender clientes em qualquer canto do mundo. Uhum. Então, a gente já já nasceu nesse modelo do remoto, antes mesmo de vir da a pandemia. pandemia. No fundo, preparou-se. Teve aqui quase como uma antevisão é uma... do futuro. É, exato. Então, <laughs> quando chegou a pandemia, a gente Vocês já estava preparado para, olhar para assim. isso. A gente já estava habituado. É, no início, eu achei que ia ter um pouco de resistência por parte das empresas, dos clientes, mas não, muito pelo contrário, foi muito bem recebido. Porque como a gente é um network bastante grande no Brasil, então, para eles também, ah, não, não importa também de onde você está e a partir daí a gente começou a trabalhar nesse modelo, né? Então trabalhar com pessoas que têm conexão com os nossos nossos os nossos valores uhum. e a gente teve aí a grande uh, surpresa, enfim, o resultado desse desse modelo é que a gente pode atender clientes tanto cá em Portugal, no Brasil, no Dubai, Canadá, Estados Unidos, brasileiros ou que estão empreendendo ou uhum. portugueses que também estão levando suas marcas para fora. Okay. Né? Então a gente faz esse um trabalho também forte de internacionalização de marcas. E os quatro dias por semana surgiam no verão. Não é? Porque verão, no verão. Não dá para trabalhar tanto aquela semana. <laughs> é verdade, é? não dá. Mas há quem trabalhe, não sei se sabe isso, mas, mas há quem trabalhe exatamente igual no verão e no inverno. Sim. Mas pronto, continua a falar. E aí, não foi num verão de 2020, mais ou menos, a gente colocou as sextas-feiras reduzidas, né? então, ou seja, ela vem até hoje então a gente organiza todas as nossas entregas de segunda a quinta-feira para que na sexta-feira todos nós tenhamos uma sexta-feira mais livre né então a gente trabalhar é, aí é. quatro dias é perfeito então, é claro que, por exemplo, essa semana teve carnaval, tem feriado Sim. no meio, então são semanas que, às vezes, dá ali uma, uma como que eu posso dizer? Dá semanas que são especiais, as situações. Outras, é, mas a gente, a gente tenta sempre se organizar de segunda a quinta para que a gente, sexta-feira, esteja mais livre, para poder organizar a vida, né? para poder fazer as suas coisas pessoais. E, e Letícia, mesmo assim trabalhando menos é possível ter resultados? Sim, muito. E a, e a prova é esta que cresceu tanto em tão Sim. pouco tempo, não é? Fazendo quatro dias por semana. Acha que isto também motiva mais os colaboradores a naqueles dias? Eu não sei se no Brasil se usa esta expressão, se não me entender, eu explico. Que é dar o litro, a dar tudo. Portanto, naqueles quatro dias, aquelas pessoas sabem que é para dar tudo porque naquele dia vão, vão estar off. É. e a gente incentivar muito nessa questão da organização, da priorização das atividades, de entender o que, com o que é mais complexo. Então a gente está sempre ali também direcionando a equipe, ok, esse, essa tarefa é mais complexa, começa por ela, porque depois quando você for fazer as, as, as... Pequenininhas, né? Ela É mais tranquilo para fazer. Então a gente também vai direcionando isso. Isso faz com que também de trabalho, eles é? tenham mais produtividade. Eles entregam com uma qualidade melhor, num tempo menor. É, então isso traz aí os resultados que a gente tem. E dado que é uma maior. coisa que está muito ligada aqui à criatividade, não é? Exato. Foi o prémio que receberam também. Uh, o facto da pessoa também poder. Uh, estar livre para viver a sua vida, a sua vida pessoal, não é? Sim. Faz parte do, do seu eu uh, ajudar aqui a ser uma pessoa mais produtiva, cri, criativamente. Criativamente, sim, porque também pode trabalhar de qualquer lugar, não é? Então pode trabalhar anywhere, office, Não me importa. Da onde... a pessoa ainda por cima trabalha de segunda a quinta, vamos assim dizer, uh, pode ir trabalhar para a praia para também a praia, no verão, sim. não é? O que importa é entregar resultado. <laughs> é entregar a tarefa ali o que se comprometeu a entregar. Então, tá... E tem colaboradores de muitas partes do mundo ou só mais aqui em Portugal e hoje está mais concentrado em Portugal e Brasil. Tá Portugal e Brasil. Mas Brasil está bem espalhado. Portugal é Lisboa, Setúbal, Porto, uhum. então tá, tá, espalhado. tá espalhado. E, e espalhado. depois Vai. clientes de toda a parte toda, do mundo. A é. Hoje mais concentrado também Portugal e Brasil mas a gente tem clientes tanto de Portugal quanto do Brasil que têm presença em outros países, Sim, claro, tá? claro, claro. então a gente também faz esse trabalho é, de campanhas locais, né, para esses clientes. E qual é a importância de estar aqui, a ser um bocadinho, a estar ser um bocadinho inovadores nesta área? Hoje em dia já, já é muito, já se fala muito depois da pandemia. Muita gente recusou-se a voltar para os escritórios, recusou-se no sentido de já não querer viver aquela vida de agarrado ao telefone. Uh, como é que é estar aqui a ser inovador nesta área e seguir aqui na linha da frente? A gente tem uma, miss, uma visão é, dentro da sua Jorge desde que ela nasceu, que é ser reconhecido pelo nosso formato de trabalho. Né? Não é só pelo trabalho, Não, mas pela, forma, pela como nossa trabalho. forma como a gente trabalha, a forma como a gente lida com as situações, como a gente lida com a parte das pessoas, né? uhum. que é o nosso maior ativo dentro da empresa. Então, a gente tem muito essa visão muito clara que a nossa forma de trabalhar, ela precisa ser leve, ela precisa ser tranquila. Uhum. Caos, pressão, todas as coisas elas existem, mas a gente não precisa potencializar né, uhum. é, essas coisas. Então, foi essa empresa que eu desenhei lá atrás. E quando passo o manifesto, que também foi algo que surgiu né, no início... Ele ainda traduz muito e reforça muito do que a gente vem. Citar. Daquilo que vocês acreditam. Exato, daquilo que a gente acredita e, e se transforma. Uma coisa é acreditar, outra coisa é realizar. Fazer acontecer. É, é fazer é fazer acontecer exato, acontecer, né? do que ela vem, vem se realizando. Então, eu tenho a certeza que daqui a um tempo, pelo menos, vou ver o vosso nome. Uh, há um ranking de vez em quando que sai das melhores empresas para trabalhar em obrigada. Portugal, yeah. portanto obrigado. provavelmente <laughs> a não sei estarão numa dessas empresas. Sim, sim. Nós temos que nos despedir, não é? Muito obrigada, Letícia. Muito Muitos é parabéns muito e obrigado. sucesso. Obrigada. E muito futuro aí pela frente, muito mais país. E colaboradores, percebam é trabalhar consigo, que tenham sim, muitos. Sim, muito obrigada. <laughs> Tratam <Está tão> bem. <laughs> Exatamente, tão quem bem. trata bem merece oh. mais. Exatamente, quem trata mal, olha, vai, vai reduzindo. Olha, é por assim. hoje é tudo também. É verdade, tra trataram-nos bem, mas nós também já, já está a por chegar um a nossa programa. hora. É verdade, tivemos aqui uma rubrica acerca de colo com a nossa uh, Rita Franque Souza uhum. E aqui uh, conhecemos então esta... Empresa, esta agência de comunicação, Sr. Jorge, seu Jorge. Seu Jorge. seu Jorge, Sr. Jorge. Ou oh, Letícia. Gostas de Jorge, não é? Gosto. É, pois. <laughs> uh, onde tem aqui um, uma forma de trabalhar já um bocadinho inovadora, já aqui mais consensual, mas eu acho que ainda é consenso. Human to Human. Exatamente. E nós voltamos no próximo programa, às 15 horas, aqui em ponto, não se atrase, porque nós nunca nos atrasamos. Nunca nos atrasamos. Podemos ver com os rolos ainda na cabeça, não. mas às 15 horas estamos aqui. É conversar. uma vantagem agora, mesmo que nos atrasemos, vocês não sabem. <laughs> tchau. Beijinhos, partem-se bem. Tchau, tchau.